Previsão do tempo Soja Brasil. Um oferecimento Semente J Basso. Para enfrentar os desafios do campo, pode plantar. É J Basso. Vamos conferir como fica a previsão de chuva já agora em 2024 e para as áreas produtoras de soja em todo o Brasil. Como podemos ver aqui no mapa de acumulado de precipitação para os próximos 15 dias, tendência de um período chuvoso por praticamente todas as áreas produtoras, principalmente no centro-oeste, Minas Gerais, pegando boa parte do Mato Piba. E veja, também volta a chover aí na região sul, porém com volumes mais elevados, principalmente no norte do Paraná, na qual esse volume deve ultrapassar 120, 130 milímetros e reverter também o quadro de déficit hídrico aí para o produtor paranaense. Olhando aqui para municípios que se encontram atrasados aí com relação à semeadura da oleaginosa, temos aqui em São Desidério, na Bahia, tendência de um período bem chuvoso aí nos primeiros 15 dias de janeiro, porque a janela de tempo firme vai ocorrer somente lá pelo dia 13 e 14 e depois volta a chover, continuando aí ao menos até dia 28 de janeiro, já mostrando uma tendência de tempo mais firme a partir de fevereiro. Olhando aí para Cidrolândia, Mato Grosso do Sul, tendência aí de chuvas não tão volumosas, somando aí 258 milímetros, porque essa chuva deve chegar somente no final de janeiro e início de fevereiro. Até lá, chuvas escassas, mal distribuídas, sem nenhum problema aí, principalmente do produtor na região centro-oeste, que apesar das temperaturas já não estarem batendo tanto na casa dos 40 graus, essa chuva mal distribuída aí e pouco volumosa aí deve afetar aí no desenvolvimento da oleaginosa. Previsão do tempo Soja Brasil. Um oferecimento Semente J Basso. Para enfrentar os desafios do campo, pode plantar. É J Basso.